Igual aquela de cima lá, do lado direito, só de cima, a de baixo é tudo camarote. Não, Chico, dá uma olhada. Ali vai ser tudo camarote. Não vai poder nego ficar atrás. Então lá em cima, só vai ter aqui, só vai ter essa bancada, igual de cima vai ter um lado. Você vê o projeto, acho que é isso. E aí você, pra quem vai ter aquilo ali no meio? Eu vou olhar na maquete, mas eu acredito que... Tem que eu vou descer de lá até... Tem bancada tudo igual lá? Não. Aí você, onde vai pôr os camarotes? Que porrada de camarote que tem? Aquela parte ali que tá ali, ó, você vê que já tá os quadradinhos, que ele deve ser tudo camarote, por aqui. Embaixo, né? Embaixo. Então ele vai ter uma arquibancada, um jacaré, vai ser como que é aquela de cima lá, ó. Vai ter de onde é que a gente vai aqui?